Você não sabia, mas é impossível roncar e sonhar ao mesmo tempo. É verdade. E tem uma explicação científica super interessante por trás disso. Quando estamos dormindo, passamos por diferentes fases do sono. O ronco acontece durante o sono profundo, quando nossos músculos estão super relaxados. Já os sonhos? Eles aparecem principalmente durante o sono REM, quando nosso cérebro está super ativo. É como se nosso corpo tivesse um interruptor, ou está no modo ronco, todo relaxado, ou no modo sonho, cheio de atividade cerebral. Legal, né? E tem mais. Durante o sono REM, nosso corpo fica praticamente paralisado para a gente não encenar nossos sonhos. Por isso que roncar nessa hora é impossível. Os músculos da garganta também ficam quietinhos. Se você curtiu essa curiosidade fascinante sobre o nosso sono, deixa seu like e se inscreve no canal.